No Cruzeiro, tudo vai bem. Liderança isolada do brasileiro e um time que melhora a cada dia. A equipe montada por Marcelo Oliveira, mesmo com a variação de jogadores, está dando certo. Uma sintonia perfeita entre time, torcida e treinador. No Cruzeiro, em 2013, as coisas melhoram a cada dia. Da equipe que começou o Campeonato Mineiro para que lidera o Brasileirão, algumas diferenças. O que não muda é a qualidade apresentada dentro de campo. Cada jogador que veio, o Marcelo que indicou, Marcelo conhece, então isso facilita muito. Não tendo que mudar a formação, os jogadores se encaixam muito bem. Isso ajuda no momento também que a gente passa, ajuda muito. Uma das alterações que mais chamou a atenção foi a saída do armador Diego Souza, que deu lugar a Júlio Batista. E o novo camisa 10 já chegou marcando gol. Outro que chegou há pouco tempo foi o baixinho William. E esse nem precisa falar. No jogo do meio de semana, 2 gols contra o Goiás. Isso é projeto, é um grupo que o Marcelo está sabendo lidar, e isso se diz que é um grupo vencedor, né? Isso que vai se tornar um grupo campeão. É quando mexe em 2, 3 peças e a forma da equipe jogar não muda, o nível continua. Acho que a competição e o calendário que a gente tem hoje, isso é importantíssimo, né? Então, creio que a gente tem um grupo muito forte, muito qualificado e sabemos que vamos precisar de todos. Até mesmo os que estão no banco de reservas têm correspondido. 33 jogadores formam o grupo do Cruzeiro e quase todos já foram aproveitados. No primeiro turno, em 18 partidas, em apenas 5, Marcelo Oliveira conseguiu repetir a escalação. Diz o ditado que em time que está ganhando não se mexe. Mas no Cruzeiro não é bem assim. Por causa das contusões e suspensões, a equipe que entra em campo raramente é a mesma da partida anterior. Só que isso não tem afetado os resultados e nem o esquema proposto pelo treinador. O Cruzeiro foi um time que foi se formando ao longo do primeiro semestre, está sentado. Está sentado com um modelo de jogo muito bem definido. E principalmente, que é o mais importante, né, com peça de reposição. Nós encontramos uma forma de jogar que você pode jogar contra qualquer outro sistema, que se todo mundo estiver atento, se todo mundo estiver cuidando da sua função, a gente vai se dar bem. E aqueles que estão entrando estão bem atentos a essa forma de jogar. Isso também não me limita a de repente, em um ou outro jogo, você ter por circunstâncias de mudar, mas aí a gente está orientado para isso. Até agora, tudo funcionou do jeito que o comandante queria. Ainda faltam 17 rodadas. E se o esquema continuar dando certo, o título do Brasileirão vai ficar cada dia mais próximo.